Não estou preparada. Mas eu não estou preparada. Lutar. Lutar com que arma que eu vou lutar? Com qual é a arma que eu vou lutar? Com o meu marido que está morto? Com qual é a arma? Com o secretário que não vale nada? Com o governo que não vale nada? É isso que eu vou lutar? É contra quê que eu vou lutar? Contra o quê? Contra o fiel que tá preso lá e eu tô pegando a quentinha que ele tá comendo lá. Por que eu vou lutar? Como é que luta com o governo que a gente tem? Porque é por causa do fielzinho que tá lá no poder. Aquele bando de vagabundo, aquele bando de palhaço. É por isso que eles não acocharam as algemas do fielzinho. Eles não acocharam porque eles vão precisar do fielzinho para ele estar lá no poder de novo. É por isso que eles não acocharam com que luta, com que arma, como é que eu vou proteger o pai de família, porque eles não têm vez, eles não têm voz. Que Constituição é essa? Que Constituição é essa? Ah, que dá direito de livre expressão, dá direito de livre expressão, e os PMs não têm vez, os PMs não têm voz. Que Constituição é essa? Eles não são cidadãos, não? Na Constituição, tá lá na Constituição. Todo mundo tem direito. Eles não têm direito. Eles não têm direito de se defenderem. Sabe por quê? Porque eles são capazes do governo. É por isso, o meu marido era um cidadão, mas ele era capaz do governo. Porque ele era capaz, todos os eles são capazes. Viu? Mas infelizmente, nada do que eu vou falar aqui, muita coisa vai ser cortada. Tem marcha para vagabundo, tem marcha para liberação de maconha, tem marcha para baitolagem. É o que eu tô falando. Vai ser cortado, eu sei que vai. Tem marcha pro Satanás, mas não tem marcha para esse cidadão aqui trabalhador, que bota a camisa, que bota a farda todo dia, sem saber se vai voltar para casa dele, sustentando vagabundos dentro da prisão com quentinha. Entendeu? Os direitos humanos não foram na minha casa, não. Perguntar se eu queria um apoio psicológico. Perguntar se essa mãe aqui, que perdeu o filho dela, queria apoio psicológico. Isso não é direitos humanos. Isso é direito dos vagabundos.